Salve, seus loucos de Danone! Hoje estamos aqui e vamos falar sobre essa belíssima peça, essa belíssima obra-prima que a Kakinga acabou de lançar, novidade no mercado aí. Nosso patrocinador deu com muito orgulho e carinho do seu patrocinado. Ele falou, esse cara vai manjar muito e vai fazer a review desse belo Nards. Então, sem mais delongas, vamos para a nossa parte dos patrocinadores. E hoje estamos aqui com essa lindíssima mangueira New Prince da Ruka King na cor dourada, rajante. Que tivemos o vencedor da nossa promoção. Parabéns, Marco Aurélio da Ruka Drink. Faz uns drinks maneiros. Se você não conhece, corre no canal dos moleques, porque os moleques é top. Tamo aqui com a mangueirinha de conduíte. É que, tipo, eu me mexo muito, então eu prefiro usar um conduíte nesses momentos, meio perigoso, dar aquela puxada, porque a de silica é mais pesada. Então tem aquele periguinho maior que tá derrubando se você tiver um descuido. Se bem que aquela lá da Ruka King, a Helix, dourada com vermelho, mano, é do caralho. E, mano, tem a da Star Wars, que acho que iria ficar fodido. Eu não tenho a vermelha, mas, mano, eu tenho a azul. A vermelha ia ficar rajante nesse Nargis. Ia ficar tops. Torbens. Bom, estamos aqui com o novo Narga, já vou explicar melhor pra vocês sobre ele. O prato da Ruka King também, o Imperial. É Imperial? Não. Imperial! Logo mais, peguei esse fodendo Roche pra dar essa combinada chavosa, o vermelho com dourado da Pro Ruka. Eu achei que ficou style essa combinação aqui, ficou chavosa. Com o nosso alumínio da Predator, nossos patrocinadores com os alumínios... Com os alumínios mais resistentes das galáxias Maldivas. Miau! E não podemos esquecer aqui, ó, do nosso belíssimo carvão Coco Beast Hatch Tangular, que faz umas belas brasas. Ele é bom porque ele é pequenininho, então dá pra você dar uma controlada melhor. O calor dele não é tão forte quanto os carvões que a gente tem hoje no mercado. Então, se você não é acostumado a dar aquela controlada boa na sessão, se o fumo é um pouco mais delicado, vai nesse carvão aqui que você não vai se arrepender não, rapaz. E estamos aqui com esse lindo tecido aqui, ó, da Air. Cara, é sensacional essas camisas. Se você não acredita, comprar uma pra ver, vem aqui só sentir o algodão. Acho que é possível, ó, sente. Bota a mão na tela. Sente. Bom, vamos lá falar mais sobre essa belíssima obra-prima. Cara, primeiramente, ele vem numa caixa linda. É uma caixa vermelha com os detalhes em branco, cinza escuro, que forma parece uns origami dobrado, mas nem tá dobrado de verdade. E, mano, a caixa tem uns detalhes já, tipo, fodidos. Você já pira na caixa. Quando você compra o Narga, você vai comprar ele mais pela caixa, primeiramente. Você vai ver a caixa e vai falar, caralho, que caixa fodida, mano. Tem lá escrito Crystal Collection. Se é Crystal Collection, porque tá pra vir uma coleção, né? Porque esse é logo o Rubi. Pra quem não sabe, o Rubi é uma das peças mais preciosas da Coroa do Príncipe. Então, mano, fica chavoso. Porque é logo o rubizão do príncipe, do rei. Se bem que essa é a rainha. Se pá, que eu pesquisei melhor, é da coroa da rainha, o vermelho. E a caixa vem com duas caixas. É a caixa e a caixa. Que a primeira caixa seria uma caixa. Pra segunda caixa, você vai e tira ela assim, ó, com delicadeza. E tem uma caixa preta, fudida. Já é fudido. Só o símbolozão assim, eu já acho louco. Pra mim não precisa de muito detalhe, mano. Símbolozão, tudo pretão assim, mano. Não precisa de mais nada pra mim, eu acho fudidaço. Então, abrindo a caixa preta, vai vir as peças todas desmontadas, bonitas, a madeira, coração, a ponta do Roche, a Dalsten. Ela é almofadada pra não ter perigo de riscar seu Narga, ele ficar sempre encaixadinho certinho se você quiser levar dentro da caixa pro rolê. Então, é uma caixa que é boa pra você guardar, caso você queira levar pra algum lugar. E na caixa também, vem o número de série. Então, você não precisa abrir todo ele pra ver o número que você tá comprando, que você vai comprar. Na caixa, logo vai mostrar já qual é o número que é. E dentro também tem o manual. Não é o manual, certificado. Vem um papelzinho que é o selo certificado junto com a garantia. Então, você tá na loja, comprou, pede pro rapaz colocar lá o dia que você comprou, a data, onde você comprou, porque se der qualquer problema, a marca vai lá e vai te ressarcir, caso o problema tenha sido de causas naturais. Deu um defeito de fabricação ali. Também você não vai tacar o narguilho no chão e falar, troca essa porra, porque aí não vai funcionar. A garantia são de 90 dias, 3 meses. Mas se o Narga der algum outro problema, tenta dar um chaveco lá com a marca. Chega lá na página e fala, mano, sei que passou o tempo, mas não sei o que pode acontecer com esse arguilho. Porque até agora, de que eu já usei ele, já fiz os testes, mano, não tive nenhum problema até agora. Porque antes de ser lançado, eu já tava testando, tava lá no controle de qualidade. Então não tive problema, até agora tá lisinho.
E é isso. No certificado, vem o seu número de série, que cada narga tem o seu número. Eu peguei logo 6. Então, mano, se você quer ter um dos primeiros, quer, tipo, falar, caralho, o meu é logo dos primeiros, tem um número top, corre no site da Narguileiro, que tá pra chegar lá. Se já não chegou, vai tá com preço bom pra um caralho. Bom para um caralho. Porque, tá ligado, né? Narguileiro aqui, ó. Bom, então agora vamos falar dessa peça toda montada aqui. Pra montar não tem nenhum segredo. Pega a ponta, encaixa na stem, encaixa no coração, encaixa da stem e já era, tá montado. O respiro também sai, só que ele já vem juntinho pra não ter o perigo de você perder a bolinha. Você deixa um buraquinho lá só pra você pôr a bolinha. O respiro, o perigo é bem maior de você acabar perdendo a bolinha. Bom, vamos falar da peça, o que eu achei dela. Pra quem não conhece, pra quem já conhece, é o Queen. Logo nas primeiras versões, ele era de madeira assim mais escura. Depois lançou o mármore. Só que o mármore tinha muita gente que tava reclamando, que tava descascando em cima, tava trincando, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Cara, eu sempre tive cuidado, nunca tive problema de trincar, nunca tive problema de descascar. Se você estiver duvidando, me chama aí que eu vou te mandar a foto e você vai ver. Não vou lá pegar agora a peça. Mas eu, pelo menos, nunca tive esse problema. Mas se você teve, se você apertava demais... Cara, nesse aqui o seu problema vai reduzir de uma forma drástica. Porque ele é todo coberto de resina. Tanto até na parte de cima, quanto na parte de baixo. E a stem de ferro que passa no meio dele é grudada. Agora ela não sai mais. Nos outros, a stem saía. Você ia lavar, você tirava a stem, lavava ela sozinha. Depois você colocava de volta, que a madeira saía. Esse aqui não sai mais. Pra não ter o perigo do melaço descer e escorrer na madeira e acabar dando aquela inchada, porque a madeira absorve água. Então, preferiram colocar a resina até na pontinha da madeira pra selar ela. Então se você for lavar, não tem aquele perigo hoje dele tá inchando e rachando sua madeira. Isso é uma coisa, tipo, excepcional. Não vai ter mais problema com isso, pra quem tinha. É óbvio que você também não vai afundar o narga na água. Você não vai, tipo, passar ele debaixo da água. Você vai ter os seus cuidados. Querendo ou não, ele é de madeira. Por mais que ele tenha resina em cima, pode ser que tenha um buraquinho, não sei, que pode estar entrando uma água. Então você evita de deixar cair muita água nele. Pode deixar cair um pouco? Pode. Mas não vai deixar encharcar ele, porque aí também tá zoando barraco. Mano, isso foi um ponto muito bom que eu achei dele ter feito, de ter deixado junto. Além do mais que pra lavar eu achava um saco lavar o outro. Você tinha que tirar a madeira, depois desrosquear. Ainda mais quando você tinha o Queen grandão. Tinha a parte de cima e a parte de baixo. Esse daqui é só a parte de baixo, só a madeira maior. Não tem a madeira menor. Não sei se pode vir já ter, não sei se não vai ter. Eu acho que não, acho que vai ser só esse modelo. Então agora vamos falar dessa belíssima parte aqui, ó, toda feita de resina. Você não sabe, quer saber um pouco como é feito? Vou dar uma leve explicada. Você pega um pedaço de madeira numa ponta, pega outro pedaço de madeira na outra ponta e recheia tudo o miolo assim, ó, com resina, o espaço que sobrar. Vai virar um cubão de madeira. Aí você taca ele no torno, vai... Pau! Forma essa chavosidade. Eu achei que ficou fodido a cor vermelha ainda com essa junção da madeira, porque eu acho que a cor vermelha, tipo, bate muito bem com a cor da madeira. É uma combinação aqui que deu que ficou, tipo, do caralho. A madeira, ela combina com o vermelho e também chega a dar o brilho junto com o dourado. E ainda mais que a madeira toda é cheia de resina, então dá um brilho muito mais forte do que os outros tinham. Cara, eu não tenho nem o que dizer. Tô aqui, ó, boca aberta. Cara, em questão de fumegar, pra quem não sabe, ou a fumaça, é um narga bem leve. Pra quem já conhece a Kaking, não muda, é tipo, sempre foi a mesma qualidade, mesmo padrão. É um fluxo leve, é uma puxada leve, é um respiro que limpa o vaso e faz a funcionalidade total do respiro, de resfriar o roche. Porque não adianta você ter 10, 5, 20 respiros pra tirar a fumaça do vaso e não acabar resfriando o roche. Porque quando você sopra, a intenção maior é resfriar o roche, não só tirar a fumaça que tá no vaso. Boa informação, Renan, olha a informação aí, ó. Então, cara, pra quem ainda não conhece a marca, não sabe como que é fumar em um Kaking, não sabe como que funciona, mano, é um narguilé extremamente com fluxo leve. É um fluxo muito, mas muito leve. Pelo menos no meu gosto, é um dos narga mais leve que tem hoje no mercado, se pá. Se bem que hoje todos os inados que vêm, eles vêm, tipo, muito igual. Mas, nossa querida Kaking é a pioneira, né, rapaz? As outras, não tô falando que é uma cópia, mas pode ter seguido o padrão da construção. Então acho que todas as outras marcas que fazem um narga novo, inventam um narguilé novo, seguem esse padrão, porque sabe que é um padrão bom. Eu acho muito bonita essa junção que eles fizeram com a madeira, junto com a resina, é uma coisa totalmente diferente que a gente tem no mercado hoje. Já tinha visto uns que o cara fez artesanal,
Ficou bonito também, só que é uma coisa mais artesanal, não é pra venda. Você vai falar, ah, mas a Roca King copiou. Eu posso provar pra você que não, porque eu já tinha visto protótipos antes de ter saído o vídeo. Pra quem já viu o vídeo do rapaz que fez um Agile junto com a resina. Tinha protótipos antes, já cheguei a ver, falei, caralho, tá fudido. Depois de alguns meses eu fui ver esse vídeo do rapaz. Sendo que tinha acabado de lançar, tinha visto em alguns canais aí, alguns blogs. Blog. Então, cara, se você tá falando, mano, não conheço a marca, tô com aquele pezinho atrás, pode ir sem medo que é um argilha excepcional, tem a puxada boa pra um caralho, tem um respiro funcional pra porra, tem uma qualidade boa pra um caralho também, tem essa fodida junção que eles fizeram agora, essa novidade incrível que, mano, pega esse vermelho, mete com a borro vermelho, encaixa perfeitamente. E hoje o que eu acho que falta é isso um pouco, porque, mano, você tem um argilha vermelho, mas todas as bases, borros, são, vai, você quer pegar uma vermelha pra combinar? É vermelho e dourado. Esse aqui já tá tudo aqui. É um argile que vai combinar com a borro vermelha junto com o dourado. Vai ser a junção perfeita já. Rapaz, vamos para a nota. Mano, não tenho o que falar. A nota vai ser a primeira 10 do canal? Vai ser a primeira 10. Vai ser a primeira 10? Não, não é puxando o saco, mas quem conhece sabe. Não tô mentindo. São 10 rubisaços aqui. Quem conhece a marca sabe, quem não conhece, eu posso já ouvir falar, sabe como é a marca, sabe tudo sobre a marca, que nunca fumou em um Rucaquim, que nunca teve um. Porque é uma marca que tá há muito tempo no mercado, desde 2012, rapaz. Primeira marca de narguile usinado, nacional. Se bem que teve o Gerra Ruca antes, eu acho. Ah, mas isso não conta, né? Isso aí não conta, isso aí. Primeira marca de narguile nacional, usinado, talvez até de narguile nacional, se pá, não sei. Talvez até a primeira marca, vou dar uma pesquisada pra vocês pra saber mais. Mas que tá até hoje no mercado forte, firme e poderosíssima. Uma coisa que eu não falei, agora que eu acabei de lembrar, que eu achei muito louca. Como é madeira, as madeiras nunca vão ser iguais. Então se você prefere uma madeira mais clara, se você prefere uma madeira mais escura, se você prefere uma madeira que tenha mais detalhes, eu preferi essa daqui com mais detalhes. Tem tipo uns nervos nela, tá ligado? Se você prefere uma madeira que tenha mais detalhes, eu preferi essa daqui com mais detalhes. Tem tipo uns nervos nela, tá ligado? Então eu achei essa mais louca, peguei logo essa. Então se você for um cara mais exigente... O atendimento na argileira é fudido. Se você falar, cara, eu quero ver as fotos que tem, os caras enviam, mano. Pede pros caras que os caras é fudido, vai te dar um atendimento fudidaço. Então você fala, eu prefiro uma madeira mais escura. Coloca na descrição da compra qualquer coisa, prefiro a mais clara. Os caras vão dar pesquisada lá pra você pra ver no estoque deles qual é que ele tem e vai te enviar do jeito que você quiser. Se tiver, né? Por isso que eu falo, vai logo, compra primeiro, porque pode esgotar rápido. Foram lançados apenas 450, se não me engano, vai fechar no número 500. Aí depois vai voltar a fazer, mas não sei quanto depois, quanto antes. Então corre, compre o seu. Salve, é meu truta Rolion, rapaz, quanto tempo, hein? Tô aqui. Quanto tempo que você não aparece? Eu tava de férias. Verdade, tinha tirado umas folguinhas, né? Não tava precisando de você ultimamente. Isso, é porque também veio aquele trouxa do Macário aqui trabalhar no meu lugar. Ele veio uns dias aqui, né? Substituiu você quase, nem apareceu. Não deixou você aparecer, acho que ele não curte você, Rolai. Eu também não queria muito, eu não vou muito com a lata dele, não. Ah, o cara é gente boa, o cara é gente boa. Pra quem não viu ainda dos vídeos anteriores aqui, tem dois vídeos que soltei com o Macário tirando contra e tem um Experience. Que eu faço um narga com bacon. É muito gostoso. Rapaz, ficou demais. Corre lá e dá uma conferida se você não viu ainda. E vai ter mais brincadeira dessa, né? Óbvio. Vocês podem comentar aqui o que vocês querem que a gente faça. Uma boa, fala aí o que vocês querem. Quer que eu coloque o quê no narga? Quer que eu faça o narga com o quê? Fala aí que a gente faz, rapaz. Aqui não tem essa, não. Fruta é o caralho. Aqui a gente vai fazer com os bagulho porco. E aí, Rolai, o que você achou dessa belíssima peça? Fala um pouco com você. Eu achei ele muito bonito, mas se eu ficar olhando muito, eu vou querer comer, porque esse vermelho me lembra sangue. Verdade. Perigo. Eu gosto muito. Perigo. Mas eu achei muito bonito. Mano, imagina você chegando no rolê assim, ó, com esse narga. Deixa eu ver se ele fuma bem. Dá uma puxada aí. Fala pra mim, pra ver se eu não tô mentindo. Rapaz, é leve mesmo. Suave. Eu gosto do respiro. É muito gostoso. A Luca King, tá de parabéns. Pra quem? Deixa eu mandar um beijo. Pra quem você quer mandar um beijo hoje? Eu quero mandar um beijo. Pro Cabonel, por ter feito esse negócio tão bonito. Eu queria dar uma lambida no seu saco. E eu não toma.
Brincadeira, meu! Porra, rolar, esqueci de falar um bagulho, mano. O quê? O evento vai rolar essa semana. Nossa, verdade! Expo Ruka Brasil, com Z. O que mais vai ter lá? Pra quem não tá acreditando, pra quem não tá botando fé no que eu falei aqui, corre lá no nosso stand, vou tá lá. Acho que o Rolaio vai estar com tempinho disponível lá pra gente, vai tá lá também, né, Rolaio? É verdade, eu vou dar uma passeada. Então, se você quiser ir lá, dar uma conferida no Narga, ver como ele ficou, dar uma puxada, ver o respiro, tudo, vai tá lá pra você. No stand da Ruka King. No stand da Ruka King, mano, vai, o stand tá fudido. Ano passado tava bonito demais. Mas vou falar que esse ano tá mais bonito. Meu Deus, então vocês não podem perder, não. Corre lá pro stand, porque as peças vão ter poucas. Então corre pra garantir a sua, porque lá, mano, o preço é bacana demais. Não fica moscando. É, Moscou perdeu. Cara, então é isso, vamos ficando por aqui. Ô, Lion, o que a gente tem pra dizer pro pessoal aqui? A galera tem que parar de moscar aí na página do Facebook, que tá aqui, ó. A página do Face, dá o like no vídeo aí pra dar aquela força, porque, mano, quanto mais like, mais vai aparecer, então vai me ajudar bastante. É verdade, eu descobri um negócio novo. Fala aí. Eu descobri que só notificação, o YouTube também vai continuar bloqueando, então pra a galera ver mesmo, tem que dar o like. Então deixa o like que ele vai saber que você tá curtindo o vídeo, sempre que sair ele vai estar te avisando. É verdade. Se você não dá o like no vídeo, quando sai o vídeo ele não te avisa. Isso. Ou ativa o sininho, acho que com o sininho ativo vai aparecer pra sempre. Ah, faz os dois, é dois cliques só, não custa nada. Três pra quem não é inscrito. É verdade, se não é inscrito tá moscando. Tá moscando, tá perdendo tempo. E se quiser deixar aquele comentário bacana, eu tô sempre lá respondendo. Isso. Curta os comentários, eu amo os comentários, rapaz. Então não esquece de se inscrever, de curtir a nossa página, de dar o like no vídeo, de mostrar pro amigo, amiga, avó, tio, namorado, namorada, o que for, mano. Vamos tentar espalhar essa porra aí, porque o vídeo é bacana. É verdade, dá um tempo desgraçado. Porra. Vou deixar meu Insta aqui pra quem quiser tá acompanhando também. Não sou aquele cara mais ativo do Insta, não vou mentir pra vocês, mas tô começando agora, pra mim é um bagulho novo, sou aquele cara das antigas, tá ligado? Não gosto muito de fotinha, mas tô começando a postar uns bagulho bacana, então acompanha lá, porque eu vou começar a soltar uns bagulho maneiro no Insta. Então, Silva, bota aqui o link do Insta também pra quem tiver curiosidade, saber um pouquinho mais sobre meu dia a dia, da correria. Bota aí, Silveira, seu gordo desgraçado. Filha da puta. Então é isso. Uou! Falou!